Bom dia a todos, bom dia a Nossa Senhora, né, Presidente Jéssica, todos os vereadores e vereadoras, né, quero louvar a Deus por essa oportunidade de estar aqui, né, louvar a Deus pela vida, né, da minha apóstola, da Igreja Filhos da Promessa, louvado seja o nome do Senhor, louvar a Deus também pela vida de Joel, né, que Deus possa abençoar cada um de vós. Mas antes de eu iniciar, eu queria saber se eu poderia fazer uma pequena oração rapidinho. Amém? Peço que você se coloque de pé, em nome de Jesus, para a gente estar fazendo esta oração. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa, Pai, as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, não deixe cairmos em tentação, mas nos livra, assim, de todo mal, pois teu reino, o poder, a honra e a glória para todo sempre. Amém. Soberano Deus, eterno, altíssimo Pai, Deus de poder, Deus de glória, Pai, ultimamente, meu Pai, nós queremos te render graça, louvor e adoração. Pai, nós queremos te pedir a tua presença, meu Pai, aqui neste lugar. Meu Pai, toma o controle, a primazia, a direção, trabalha, meu Pai, na nossa vida, trabalha nos corações, nas mentes, no subconsciente. Deus, toma, meu Pai, esta cidade, meu Pai, na palma das tuas mãos, trabalha conforme o teu querer, livra, meu Pai, de todos nós, meu Pai, de todo laço, do adversário, meu Pai, de toda tentação maligna, satânica, diabólica. Deus, nós queremos te pedir, meu Pai, a tua graça, o teu poder, o teu renovo, meu Pai, a tua cura e a tua libertação sobre este lugar. É porque nós necessitamos e acreditamos no teu poder, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Desde já, né, mais uma vez eu quero louvar a Deus por cada vida que está aqui. E eu vim aqui nesta manhã para pedir uma ajuda. Louvado seja Deus, porque a lei evangélica nós sabemos que tem pouca oportunidade. Louvado seja o nome do Senhor. E hoje eu vim aqui em busca disso, né? Porque na maioria das vezes a gente cita até sobre o templo evangélico. A gente, às vezes, até cita em relação de templos de pastores que não se levantam. Né? Como eu vi, né, um vídeo de Gene Fax, ele comentando em relação, né, sobre os homicídios que estava tendo em Conceição do Jacuípe, sobre pessoas que estavam tirando a sua própria vida. Né? Mas eu vim aqui, né, para pedir, né, a nossa presidente, né, Jéssica, juntamente com os senhores vereadores e as vereadoras desta cidade, né, que possa estar ajudando, né, porque é um ponto ao qual a gente observa que o templo evangélico ele não tem muita oportunidade, não tem muita evolução, crescimento, né, porque nós sabemos que a oportunidade está sendo pouca. Como assim, bispo? O que é que o senhor quer relatar sobre isso? Eu vim pedir o socorro porque nós estamos vendo muitos jovens perecendo nesta cidade. Muitas pessoas, como sábado mesmo a gente veio ali na avenida, na praça, né, principal, fazendo evangelismo à tarde. E quando a gente estava realizando aquele evento, muitas pessoas chegaram para ouvir a palavra de Deus, para ouvir, né, o louvor entoado naquele lugar. E muitos jovens, muitas pessoas oprimidas, muitas pessoas que precisam do abraço de Deus. Eu via muitas pessoas chorar, pedindo socorro, louvado seja o nome do Senhor. E é um tempo determinado para nós levantarmos, ajudarmos, né? Porque a gente que cria, né, um templo evangélico, a gente precisa de ajuda, a gente precisa de socorro. Na maioria das vezes as pessoas dizem que entra renda. A maioria das vezes as pessoas dizem que a igreja, né, tem uma posição, tem um tempo, né, que possa estar assim prosseguindo em relação, né, financeira. Mas tem lugares pequenos, tem lugares que não tem esse rendimento, né? Louvado seja o nome do Senhor. E eu vim aqui pedir essa ajuda, ou uma ajuda, né, ao qual, né, muitos já, eu sei que já pediram, muitos necessitam. E eu vim aqui de busca disso, né, porque
a cidade de Conceição do Jacuípe, né, como ontem teve um homicídio ali, né, com um jovem, e tem muitos jovens que precisam ouvir, né, que Deus ele cura, que Deus ele transforma, que Deus ele tem a oportunidade. E eu creio que você hoje estamos aqui, né, eu e vocês estamos aqui porque Deus ele concedeu esta oportunidade, você para estar administrando, né, um lugar como esse, uma posição, né, como vereador, né, é necessário que nós levantemos a nossa cabeça, que nós a cada dia possamos ajudar, porque nós vemos aí muitos crentes, né, em busca de uma ajuda, de um socorro, e muitas vezes não acha, né? Louvado seja o nome do Senhor, porque eu tenho observado que em Conceição do Jacuípe tem pouco espaço para a lei evangélica. Louvado seja o nome do Senhor. E eu vim aqui buscar esse socorro, né? Quantas festas juninas, quantas festas, né? Como, louvado seja o nome do Senhor, o FEAC, acontece, mas eu não vejo nenhum ponto, né, assim, realizado no, na praça do Conceição do Jacuípe para a salvação de almas, para socorro, né? E o que pouco a gente vê é isso, né? Louvado seja o nome do Senhor. E voltando, né, à oportunidade em relação de Genefates, o comentário dele sobre a lei evangélica, nós estamos vendo que a gente tem pouco espaço, né? Se a gente tivesse espaço, se a gente tivesse oportunidade, louvado seja o nome do Senhor, eu creio que isso pode prosseguir, né? Eu observei também que antigamente, né, a gente observava que tinha, né, um treino ali no estádio, né, Roseirão, e focava a mente do jovem. Hoje a gente vê os jovens tudo na droga, no tráfico, e eu vim aqui pedir um socorro, né? Porque na maioria das vezes a gente não se colocamos no lugar dos pais que perde o seu filho, que perde seu ente querido, né? Às vezes a gente olha, a gente não dá nada, mas não sabe a verdadeira situação. Eu sou bispo Gabriel, da Igreja Pentecostal Filhos da Promessa. Eu já passei por depressão, e quem me tirou da depressão foi Deus, né? É pouco falado, é pouco comentado, é pouco pregado, mas eu vim aqui em busca de uma resposta, de uma ajuda. Na maioria das vezes nós dissemos assim, ah, que tem que correr atrás disso aí, a profeta, louvado seja o nome do Senhor, justamente a profeta também tem que ajudar, mas você que está sendo aqui como vereador, vereadora, também pode se levantar para ajudar nesta área, louvado seja o nome do Senhor, e Deus, ele se agrada com aquele que faz a obra, aquele que ajuda, aqueles que necessita, e hoje eu vim aqui buscar esse socorro, louvado seja o nome do Senhor, mas bispo Gabriel, na maioria das vezes nós não temos, né, esta visão, esta posição, né? Mas eu estou aqui, se você disser assim, eu vou colocar som, microfone, eu vou colocar, né, essa disposição para o Senhor, para a igreja, eu tomo a responsabilidade de abrir adoração, de pregar, eu me responsabilizo por isso, mas eu só quero pedir uma colaboração de vocês, uma ajuda, né, porque nós dependemos para crescer o evangelho, a gente precisa de ajuda, né, porque tem muito jovem descendo a sepultura, muitas vidas sendo tragadas, escravizadas, né, e a gente aqui de braços cruzados, sem fazer nada. Eu vi o professor quarta-feira passada, vim aqui pedir, né, uma estátua para o pecado, louvado seja o nome do Senhor, e eu disse assim, por que não eu posso chegar ali e falar, né, de Cristo, da ajuda sobre a legião evangélica, louvado seja o nome do Senhor, e eu vim aqui pedir ajuda a vocês, porque querendo ou não, a gente necessita, quantas almas estão descendo a sepultura, padecendo, precisando ouvir, né, uma palavra de conforto, uma ajuda, louvado seja o nome do Senhor, e eu vim aqui pedir esse socorro, essa ajuda, louvado seja o nome do Senhor, eu sou um bispo jovem, né, já passei por muitas situações, muitos aqui já passou por muitas situações, né? Muitos conhecem a depressão, conhecem, né, o vício. Louvado seja o nome do Senhor. Então eu vim aqui pedir esse socorro. Louvado seja o nome do Senhor. Abre essa sessão, nos ajude. Abre essa sessão para a lei evangélica, para a gente ter a oportunidade de evangelizar. Louvado seja o nome do Senhor. A marcha para Jesus se acabou, né? Mas vocês podem nos ajudar a botar,
né, um trio elétrico para a gente puxar de lá até cá, evangelizando, falando do amor de Cristo. Louvado seja o nome do Senhor. Então eu vim aqui pedir essa ajuda. Louvado seja o nome do Senhor. E eu peço que vocês compreendam, né, e possam me dar uma resposta, porque é muitas pessoas que necessitam de Deus, né? E é só isso que eu tenho a dizer aqui nesta manhã. Amém?